Johnson, magisalum pola, Janssen trugi nudrum ye, pemajum legis odra, quodu cadrum pecor, Cece Jesu da drabce, Gingil lobce Jesu sol, Guru pe masi jihum, Hum vajen yurji dubjan san, Pe mages adum pola, Yatsen trugi nyudrugi, Pe majum ege sudrag, Cordo cadro man pecor, Cece Jesu da drupci, Gingil lamcil Jesu sol, Guru pe masi jihum, Um orgen yuji nujan san, Pe mages adon pola, Yatsen trugi nyudrugi, Pe majum ege sudrag, Quodu cadro man pecor, Cece Jesu da drupci, Gingil lapte Jesu sol, Guru pe masi jihum, Om vajen yuji nubjam san, Pe mages adum pola, Yatsen trugi nyudrugi, Pe majum lege sudra, Quodu cadro man pecor, Cece Jesu da drupci, Gingil lapcir Jesu sol, Guru pe masi jihum, Om vajen yuji nubjan san, Pe mages adum pola, Yatsen trugi nyudrugi, Pe majum ege sudrag, Quodu cadro man pecor, Cece Jesu da drupci, Gingil lapce Jesu sol, Guru pe masi jihum. Sanje chodan suci jonam la janchu bardo dagni chapsu ji dagni jinsu ji pe sunan ji drula pinchir sanje drupacho Sanje chodan suci jonam la janchu bardo dagni chapsu ji Dangin jinso ji pe sonan chi drula pinchir sanje drupa chu sanje chodan su chi chodan la janchu bardu dani chapsu chi Dagi jinso ji pe sonan chi drola pinche sanje drupa sho. Hoje a gente vai estar olhando um único capítulo, mas ele é extremamente profundo e rico. É o 15º capítulo do Diálogos em um Sonho. E quando a gente olha assim por cima, especialmente o título, o verdadeiro significado dos rituais Kaji e Kito, parece alguma coisa aparentemente técnica e desconecta, né, do que a gente vem fazendo. Mas o sentido desse capítulo, né, porque ele é tão importante, é porque ele se propõe a fazer uma conversa de uma visão esotérica do caminho, com uma visão que possa apontar o ponto último de forma direta. Então, é como se fosse um diálogo dentro
dentro do Japão de uma tradição quase do Vajrayana que existia dentro do Japão com o que a gente poderia chamar do Dzogchen dentro do Japão, né? Então, o imperador do Japão, que é quem vai fazer a pergunta, ele vai questionar por que é que dentro do Zen não vão ter rituais, não vai ter uma ênfase, por exemplo, das pessoas fazerem práticas de purificação, práticas de pacificação, práticas disso, práticas daquilo, prática para remover mal-olhado, prática para poder prolongar a vida, prática para diminuir um obstáculo X e assim por diante, né? Então ele fala aquilo um pouco o nível de cobrança, o nível de questionamento também, né? E o Muso Soseki, né, ele vai então apresentar essa ênfase no aspecto direto como sendo o ponto principal, independentemente da situação. A sensação que dá quando a gente lê um trecho como esse é que isso aqui era o que o Lama Santen estudava nas vidas passadas, né? Como se ele tivesse vindo direto quase que dessa atmosfera que, de maneira assim direta e quase insistente, foca no aspecto absoluto das coisas e da realidade, sem diminuir necessariamente o aspecto dos meios hábeis e do caminho como um todo, mas é como se ele tivesse o tempo todo tentando apontar para o que é o ponto central do que a gente está fazendo, como se em nenhum momento ele deixasse a gente perder o foco da rota que a gente está andando. É como se a gente se propusesse a entrar dentro de um caminho, de uma jornada, que ela é muito longa e ela tem muitas possibilidades de vista, né? Como se a pessoa fosse fazer uma viagem assim por um trecho muito comprido, e a pessoa vai passar por praias paradisíacas, vai passar por canyons e vai passar por serras e vales e ilhas e praias, e aqueles lugares, eles são todos muito convidativos, eles são muito interessantes, e a gente tem vontade de cada um daqueles lugares montar uma barraquinha, comprar uma casa ou alugar um Airbnb por um tempo e ficar ali. Depois a gente quer ir para outro, a gente quer ir para outro. E aí é como se o Musa Soseki dissesse: olha, não perca tempo com isso, não perca tempo. Porque a vida é incerta, as situações se deterioram muito rapidamente e você pode simplesmente se distrair e perder sua energia. Então é como se ele insistisse assim, full time, na nossa conexão com esse aspecto que é o aspecto primordial. Então é muito bonito como que isso que a gente vai ouvir do Lama Santen, por exemplo, fazendo essa conversa, no caso do budismo tibetano, com a infinidade de rituais que o Vajrayana vai apresentar, com os mudras e as sadhanas e as deidades e os rituais de longa vida e de remoção de obstáculos disso, daquilo, os protetores aqui e ali. E é como se viesse uma Mahasiddha desses e o tempo todo descortinasse, enfatizasse o que que a gente está fazendo, o que que a gente está olhando, de não perder o foco. E o conteúdo todo desse capítulo é justamente o diálogo dessas conversas. E isso nos interessa muito, porque a gente começa a pipocar de ensinamento para cá, ensinamento para lá, e sadhana para cá, e iniciação para lá, e a gente facilmente é abduzido por alguma coisa dessas. E não que isso seja alguma coisa menor, ou isso seja um desvio do caminho, mas é como se aquilo pudesse eventualmente ganhar tanta densidade, aquilo fica uma coisa eventualmente tão sólida, que o aspecto absoluto, ele como que se esconde, ele como que fica inatingível. Então aqui é como se o Musa Soseki, ele, independente do pedaço do caminho que a gente estiver fazendo, independente das macumbas que a gente aspira a fazer, ele vai sempre focar esse aspecto absoluto, né? Então é muito bonito como que ele conduz essa conversa. Então ele usa o pretexto desses rituais específicos aqui, que tem na nota de rodapé, depois vocês podem dar uma lida, que são rituais de meios hábeis que foram surgindo com o tempo, e ele vai então agora esclarecer esses pontos, não necessariamente de um ritual específico aqui ali, mas é como se o chapéu aqui nos servisse, né? No sentido da gente pegar esse contexto e olhar como é que ele tem acontecido na nossa prática, no nosso, na nossa conexão com as infinidades de práticas disponíveis, com as infinidades de possibilidades que vão
aparecendo e surgindo para nós. E é muito curioso porque cada uma dessas possibilidades que surgem, elas surgem como se fossem um fim em si mesmas, né? A gente pega uma prática dessas assim, e parece que se a gente pegar aquilo, a gente facilmente esquece de todo o resto. E pode ser então que o mapa completo do caminho ele fique um pouco nublado para nós. Então aqui é como se o Musa Soseki estivesse nos ajudando a recuperar essa visão macro do que a gente está fazendo, do que é o propósito absoluto mesmo, né? Então a pergunta do imperador ele é muito direta. Ele diz assim: a escola Shingon, que era uma das escolas budistas do Japão, ela ainda existe, né? Então, geralmente a gente imagina que no Japão tem só o Zen, mas tem muitos budismos, né? Então, existiam budismos mesmo antes do Zen, como a gente conhece, chegar no Japão já existia, né? Então, é como se tivessem caminhos mais esotéricos, né? Mais quase xamânicos dentro do Japão também. Então, na escola Shingon, ele diz assim: eles praticam os rituais Kage para aliviar o sofrimento e os infortúnios dos seres sencientes. Então, são rituais que eles não têm o foco na iluminação como uma forma direta, né? Eles procuram aliviar circunstâncias temporárias que acontecem. E ele diz assim: algumas pessoas criticam a escola Zen porque dentro do Zen não existem esses rituais. Tem alguma razão para isso? Essa pergunta é muito boa. E a resposta do Musa Soseki é assim: as escolas esotéricas, as escolas xamânicas, as escolas que focam os meios hábeis, elas ensinam que todos os 10 reinos do sagrado e do mundano são, sem qualquer mudança no seu modo de ser, manifestações do Buda Mahavairocana, o Buda primordial. Então, todos os reinos profanos e sagrados, não importa como eles se apresentem, eles são a manifestação do Buda primordial. Assim, não existe qualquer diferença entre os sábios e os tolos, entre os aristocratas e os cidadãos comuns. Nem há qualquer distinção entre as bênçãos e os infortúnios, ou entre bem-estar e sofrimento. Isso é na visão absoluta, né? Por que então fazer preces? O que há então a ser buscado? Porém, de forma a guiar aqueles que ainda não compreenderam essa verdade profunda, a escola Shingon utiliza realizações manifestas. Vai utilizar, então, meios hábeis que não vão se propor apresentar o caminho direto de forma reta, assim, né? Aí ele diz assim: o Zen deixa tais expedientes, tais meios hábeis, para as escolas doutrinárias. E o Zen aponta diretamente para a natureza original. Isso aqui é muito bonito. Se nós compreendermos a natureza original, sabemos que fundamentalmente nascimento e morte são desprovidos de forma. Essa é a verdadeira longevidade. É como se ele começasse a pegar de uma maneira muito bonita o que que os diferentes rituais se propõem, e aqui ele vai fazer isso convergir para o aspecto profundo desses rituais. Então, o aspecto profundo do ritual de longevidade não é simplesmente tornar a vida mais longa, mas sim o reconhecimento de que nascimento e morte são desprovidos de forma. Não vemos nada para chamar de infortúnio. Isso é a verdadeira segurança. Então, a gente pode fazer rituais para ter segurança. Mas a verdadeira segurança é a percepção de que não tem o infortúnio absoluto. Deixamos para trás as noções de pobreza e de riqueza. Isso é o verdadeiro ganho. Vemos que não há ninguém a ser desprezado como um inimigo. Essa é a verdadeira conquista. Compreendemos que não há disparidade entre o amor e o ódio. Isso é o verdadeiro amor e o verdadeiro respeito. Uma vez que nós compreendemos esses princípios, vemos que não há razão para criticar o Zen como ineficiente quando se trata de aliviar o sofrimento e o infortúnio. Por quê? Porque cada um desses rituais que a gente possa colocar energia para ter uma vida longa, para remover o obstáculo disso e daquilo, ainda que eventualmente eles possam ter um efeito relativo,
aí a gente ganha uma sobrevida. É quase como num jogo, o juiz então dá mais tantos minutos de prorrogação para nós. Mas a gente segue dentro do jogo. Aí eles vão lá e autorizam a gente, o nosso time, a fazer mais uma substituição. Tá bem. A gente vai lá, troca mais uns jogadores cansados, bota uns novos lá, mas o jogo segue sendo o jogo, que não ultrapassou o jogo. A gente tem uma sensação que a saúde melhorou, os inimigos foram embora, a vida se estendeu, a riqueza aumentou um pouquinho e assim por diante, mas o jogo segue sendo o jogo. Então aqui é como se ele tivesse colocando o aspecto quase transcendental desses rituais. Então, não é que dentro dessa visão absoluta os rituais relativos não existem, mas é como se pegasse e atravessasse e cortasse por dentro de cada um deles, quando essa visão profunda das coisas, enfim, se abre, né? Então, é como se aqui ele tivesse oferecendo a possibilidade da gente, de saída, tentar mergulhar nessa visão. Aí ele continua. A cerimônia Kage, no budismo Shingon, isso é, o tipo comum de cerimônia Kage realizada com tais objetivos, como remover infortúnios e aumentar a riqueza, o que ele explica de maneira muito sucinta o que são esses rituais, né? É simplesmente um meio expediente para guiar as pessoas comuns. Cada ser vivo consiste nos seis grandes elementos: terra, água, assim por diante, e consciência, e as quatro mandalas universais. E é uno com o Buda Mahavairocana, e não é diferente dele. Os seres comuns, porém, eles não estão conscientes disso. Então, o Tathagata ensinou o Kage dos três mistérios, como meios hábeis, como expedientes. Esses são os Kages genuínos. Há um número de pessoas, hoje em dia, que seguem as práticas esotéricas, mas poucas, de fato, que buscam dominar os ensinamentos secretos mais profundos, avançar avançar para a prática do verdadeiro Kage, experimentar a realização do estado búdico nesse mesmo corpo. Ao invés disso, elas se preocupam apenas com preces mundanas, de forma que mesmo os eminentes sacerdotes que se empenham em sustentar os ensinamentos esotéricos genuínos, eles acabam sendo obrigados a realizar rituais Kage e práticas secretas, como se fossem relativas, né? A despeito deles verem isso como contrário ao verdadeiro propósito da sua tradição. Então, ainda que esses mestres eles gostariam de focar o aspecto absoluto, eles se veem então precisando focar nesses aspectos relativos, né? Então, existem sacerdotes Shingon, mas seriam sacerdotes de qualquer tradição aqui, né? Que se especializam em rituais e não sabem nada a respeito do significado interno da sua tradição. Especialmente se a gente chega numa tradição que ela é profundamente elaborada, com uma riqueza de detalhes, uma variedade imensa de coisas, a gente se sente um pouco analfabeto, a gente se sente um pouco perdido, e é como se a gente entrasse então numa floresta que a gente tem que aprender todo aquele conjunto de significados que é extremamente complexo. E aquilo é tão complexo que aquilo drena, aquilo pode drenar o aspecto absoluto pela intensidade da ênfase que é dada justamente ao aspecto relativo. Então ele diz, não vai ter um número gigante de pessoas que vão se especializar nos rituais e vão saber fazer eles de maneira perfeita. Mas aí o significado profundo é como se ele ficasse oculto. Tais sacerdotes, acreditando que a prática ritual é a essência do esoterismo, como se a perfeição em realizar o ritual de uma maneira perfeita, né, fosse o ponto último. E não é. Então, a prática ritual, eles acreditam que o ritual em si é como se fosse o ponto mais profundo, mas o ritual ele é uma ponte para uma outra coisa. Sem perceber isso, eles ampliam as suas próprias fama e riqueza ao recitar preces para os seus patronos, com a ideia de que estão sendo úteis. É por isso que a escola esotérica declinou gradualmente até o ponto que é agora. Similar à adivinhação Yin Yang, uma situação deplorada por sacerdotes Shingon rigorosos.
A despeito disso, por conta das práticas expedientes que desenvolveu, há algum mérito nessa tradição, mesmo na sua condição atual? É como se a ênfase progressiva num aspecto relativo fosse desidratando a própria tradição do foco no aspecto da liberação. Então, é como um mofo que lentamente começa a se proliferar e a se desenvolver. E começa, então, num certo sentido, quase que a contaminar a tradição como um todo. Então, é um pouco isso que ele está trazendo aqui, né? Quando aqueles que acreditam na escola Zen, eles pedem aos templos Zen que eles ofereçam preces por assuntos que não são de grande importância, eles estão plantando sementes para a destruição dos ensinamentos Zen. Ele também não perdoa, né? Não, ele também não perdoa. Porque é como se ele não deixasse nenhum espaço para algum tipo de samsara se criar ali dentro, né? Ele simplesmente não deixa nenhum espaço para a pessoa criar um tipo de samsara ali dentro. Isso é um pouco perturbador para nós, porque é como se a gente quisesse levar um samsarazinho para dentro do aspecto profundo, né? A gente diz, não, eu estou aqui, estou sendo inundado por essas bênçãos, e a gente tem um samsarazinho que a gente quer atravessar junto com ele, né? Se a gente pudesse enfiar no bolso, assim, levar um pouco escondido. E ele não deixa. Então isso é muito tocante também, né? Porque é como se tivesse aos poucos, né, vai tendo esse sentimento de entrega que é 100%, 100%, né? Aí ele diz: "Assim, as suas preces, elas não chegam a lugar algum. E qualquer karma que essas pessoas criem para si mesmas é negativo. Porém, se as pessoas encorajarem os monges Zen a devotar-se ao Zazen e a promover os princípios da sua escola, e se pedirem aos monges instruções na prática correta do caminho e empenharem-se em compreender os ensinamentos dos fundadores da escola, então os três tesouros, né? As três joias, né? E as deidades certamente demonstrarão compaixão e as ajudarão nos seus esforços." É do tipo assim, se a gente conseguir simplificar a vida, é um pouco isso que ele está dizendo, né? Se pudesse simplificar a vida e focar no que realmente importa, aí é como se a gente começasse a reidratar o próprio Dharma, reidratar o próprio caminho. Mesmo que não tenham sucesso em despertar para o caminho e realizar o Dharma, elas certamente receberão benefícios iguais aos de qualquer prece mundana. Ele começa a contar umas histórias, né? São muito boas. A gente não tem ideia quem foram essas pessoas, mas ainda assim foram pessoas importantes, né? Então ele diz assim: o regente de Kamakura, uma região do Japão, Saimyoji, um praticante leigo que mantinha em alta estima os ensinamentos Zen, estabeleceu o grande monastério Zen de Kensho-ji e nomeou como sacerdote fundador o mestre Zen chinês Lanxi Daolong. Esse mestre, né, Lanxi, ele censurou como monge sem espírito do caminho aqueles que na sua assembleia, que ainda que se empenhassem seriamente na sua prática de meditação do Zen, devotavam seu tempo a estudar os sutras, comentários e registros Zen. Vê o nível de radicalismo, né? Ainda mais dignos de culpa, então, são aqueles que perseguem a fama e o lucro mundanos. Parece um pouco contraditório, né? Mas é uma visão muito. O que ele está trazendo é uma visão que ela parece radical, mas ela é como se fosse a forma mais enérgica que a gente vai encontrar de focar num aspecto primordial, né? De uma maneira direta. Então, é como se ele considerasse que se a pessoa começa a tirar a ênfase da experiência em si e transmigrasse para um texto, é como se ela estivesse diminuindo
a própria profundidade da experiência dela, porque ela começa então a lidar com as palavras, com os conceitos, e ela começa a entrar no que o Lama vai chamar do caminho do ouvinte. Então a questão não são os textos em si, não são os sutras em si, mas é que começa a surgir um desvio. E aí a gente começa a estudar, começa a memorizar, começa a debater, aquilo começa a ter uma filosofia, aquilo é bonito, aquilo é bem acabado, e assim por diante. E aí o aspecto direto, simples, ele começa a desaparecer. Tem um dos capítulos seguintes aqui que é muito bonito porque ele vai contar uma história como se fosse uma história mítica da degradação do Dharma. Então ele vai dizer: na época do Buda, na época dos mestres do passado, assim, passado para ele já, né? Vocês imaginem, isso aqui tem quase 1.000 anos, vocês descontem ainda o passado dele, né? Ele vai dizer que as pessoas simplesmente recebiam os ensinamentos e iam meditar na beira de montanhas, elas iam meditar debaixo de árvores e atingir a iluminação. Com o tempo, os praticantes começam a ficar um pouco moles, assim, eles vão ficando um pouco mimosos, aquilo já muito difícil, aqui ali começam a surgir obstáculos, aqui ali aquilo parece que já não vai. Aí começa a precisar surgir uma estrutura, aí começam a surgir os templos, começam a surgir como se a realização, a transmissão direta já não fosse possível. A pessoa diz: não, acho que eu preciso estudar mais. Primeiro eu preciso ler aquilo lá que eu não li ainda. E aí começa a surgir isso que ele vai chamando da degradação da própria realização. Ela é uma visão que ela não parece muito simpática, né? Porque, enfim, a gente a princípio valoriza muito o estudo e o aspecto teórico, né? E parece contraditório, mas aqui é um contexto bem direto que ele está trazendo, né? É um contexto bem direto. Então é como se ele dissesse assim: tem o quê? O Dharma está escrito nas aparências. O que mais a gente precisa se não aprender a ler o Dharma que já está escrito nas coisas, né? A natureza primordial já está completa dentro de nós. A gente só precisa ver, reconhecer. Aí é como se a gente dissesse: não, tudo bem, mas agora então aquilo, aquilo outro. Aí isso ele vai reconsiderar como uma coisa menor. Então, é como se ele dissesse: no início, as pessoas não precisavam estudar, elas simplesmente viam o Dharma, né, nas coisas, de maneira muito direta. Ele vai dizer: ainda mais dignos de culpa, então, são aqueles que perseguem a fama e o lucro mundanos. Isso não é verdadeiro apenas para os monges. Todas as pessoas que acreditam no Zen, incluindo apoiadores e suas famílias, devem fazer o seu melhor para despertar para a sua natureza original. Então, aqui é como se ele estivesse chacoalhando um contexto onde todo mundo estava um pouco fixado na pilha de rituais que tinha para fazer, na vastidão de sutras que tinha que estudar e de instruções e rituais que precisava então realizar. E aí, aqui ele estivesse dando um corte de uma maneira muito direta para esse aspecto da natureza original. Ou seja, não se perder no meio dessa floresta, né? Pegar um atalho, se possível. Aí ele diz: segundo Langzi, né, esse mestre antigo, outros grandes mestres vieram para o Japão da China da dinastia Song, incluindo Wang Punin, Dashu Zhenyan e Wushui Zuyan. Todos eles admoestavam tanto monges quanto leigos de que nada é mais importante do que a compreensão da natureza original, ou da natureza primordial, ou do Dharmakaya. Eu acho bonita essa expressão, natureza original. A fé das pessoas era tão profunda quanto a dos monges, ou seja, dos leigos, né? Então é como se não importasse se a pessoa fosse leiga, se ela fosse monja, não importava. A fé era a fé da compreensão da natureza original. Durante a era Koan, quando o Japão estava em uma grande confusão devido às invasões mongóis, o regente Ojo Tokimune, um praticante leigo do Zen, ou seja, ele não era monge, permaneceu tranquilo e contido. Todos os dias ele convidava Uksui,
que era então o abade de Kenshuji e outros sacerdotes, para discutir o Dharma. Vocês imaginem, eles estavam sendo invadidos, uma guerra. E ele ia meditar e debater o Dharma. Sua atitude era tão impressionante que o Uksui a mencionou nos seus sermões. Posteriormente, Tokibune estabeleceu em Gakuji para promover o bem-estar da escola desses patriarcas, desses mestres antigos. Essa pode ter sido a razão pela qual os mongóis falharam em conquistar o Japão. Vocês vejam que volta que isso deu. Completamente, assim, contra-intuitivo, né? Completamente contra-intuitivo. Mas, entre outras coisas, se diz que a gente não foca na natureza original, tamanha a nossa crença na causalidade grosseira das coisas, né? Tokiori e seu filho Tokimune foram capazes de manter o Japão seguro por duas gerações. E é dito que ambos os homens morreram de uma maneira muito inspiradora. Embora o budismo tenha sido venerado dessa maneira durante as vidas de Tokiori e Tokimune, o fato infeliz é que o amor do mundo é pesado, mas a fé no Dharma é leve. Ou seja, assim, até mesmo os templos Zen vieram a ser inundados com incessantes pedidos de preces em assuntos irrelevantes, de forma que em toda parte agora a demonstração de tabuletas de preces. Aí as pessoas começam a contar quantas preces elas fizeram, elas têm as acumulações das preces, aí elas começam a ter as tabuletas que elas têm que ir lá marcar, né? Marcar o gráfico, um Excel antigo, né? A pessoa vai somando e vai contabilizando aquilo. A recitação dos sutras, a recitação dos dharanis, assumiu a precedência sobre a prática da meditação Zen. Então é como se o foco no aspecto direto ele fosse meio sem graça. E é mais divertido, então, começar a surgir uma quase parafernália do Dharma, né? Então ele vai olhando para isso como uma espécie de degradação, especialmente se isso for desidratando o foco no aspecto absoluto, né? Então eles até o Zen se rendeu. Ele está fazendo uma autocrítica aqui à própria tradição dele, né? Além disso, os templos eles têm numerosos apoiadores menores, e cada um dos quais solicita preces. Os monges, preocupados com fama e dinheiro, vamos dizer, eles dependem desses apoiadores para receber as doações, para manter o templo funcionando. Então, se eles não fizerem as preces, os rituais que os apoiadores pedem, como é que eles vão pagar as contas? Aí, os monges e os templos e os mosteiros acabam, então, enredados, enroscados com aquilo, que eles já não conseguem mais se desvencilhar. E aí a degradação, como uma bola, ela vai só se ampliando, né? É muito interessante como que essa coisa se desenrola, né? Então os monges, enfim, todo mundo que tem que sustentar aquele centro de Dharma, preocupados com a fama e com o dinheiro, eles tratam isso como grandes assuntos, esquecendo-se assim da grande questão da iluminação. A iluminação desaparece. Como isso não levaria à destruição do Dharma do Zen? Os monastérios Zen da China, em que ainda é dada a maior prioridade à prática da meditação Zen, a única recitação feita após a refeição do mingau da manhã é a de um único dharani da grande compaixão, de um mantra, né? Dharani seria um mantra grande. E só. Ou seja, é como se a contemplação do aspecto direto, de uma maneira incessante, fosse o ponto principal. O mingau da manhã, depois eles recitam o mantra, e deu. Aí ele diz, a recitação do Surangama Dharani, né, do Sutra do Surangama, foi algo que começou apenas recentemente.
E até mesmo essa prática, ela se restringe ao período de treinamento do verão. O costume de recitar esse mantra, Surangama Dharani, à noite, começou no Japão, onde é conhecida como Ozan, um termo que na China se refere a um ritual diferente. Nos primeiros anos em Kenshōji, que era um grande mosteiro do Japão, né, nenhuma recitação de sutras era realizada durante o dia. Porém, na época das invasões mongóis, eles começaram a recitar o Avalokitesvara Sutra como encantamento para proteger a nação. Isso acabou se tornando um costume. E agora, os sutras eles são recitados 3 vezes ao dia, antes da aurora, antes do meio-dia e à noite. Embora tais ofícios não pertençam ao espírito original do Zen, agora que se tornaram uma prática estabelecida, nenhum dos monges mais experientes está disposto a deixar de realizá-los. Aí ninguém consegue mais tirar. Aí tu introduz alguma coisa, que é alguma coisa construída, e aquilo então se torna uma tradição. E aí tu não consegue tirar aquilo mais. É difícil. Aí as pessoas, não, mas isso é o budismo, é isso, aí tu tira aquilo, as pessoas, não, isso aqui não é um templo fiel, um templo raiz. O templo raiz é o templo em que se faz isso. E aqui ele está mostrando como esse, isso é uma degradação que vai vindo de uma incapacidade de focar o aspecto direto, né? Ele diz assim, ademais, sendo essa a última era do Dharma, a nossa, no caso, né? Há muitos monges que, a despeito de pertencerem à escola Zen, consideram a recitação dos sutras menos trabalhosa que a meditação Zen. Então, aqui ele dá uma alfinetada na galera que gosta de recitar mantra, né? E que gosta de recitar os sutras. Porque, imagina, tem uma monotonia, a princípio, envolvida, né? Com o silêncio, com a parede, com o foco direto, né? Aí, se a gente pega um livrinho e começa a ler o sutra, de recita um mantra, a gente fica melhor, né? Então, ele dá essa alfinetada, que ela é muito boa para a gente contemplar. Ele não está diminuindo o sutra e o mantra em si, mas ele está nos convidando a olhar para a nossa própria energia na conexão com esses aspectos, né? Para tais monges, é pouco provável que a eliminação da recitação extra trouxesse qualquer benefício. Além disso, fazê-la contrariaria, sem dúvida, os desejos dos benfeitores do templo que valorizam as coisas mundanas. Assim, os templos Zen, por toda a parte, realizam diligentemente os rituais dos sutras 3 vezes ao dia, direcionando o mérito obtido dessa forma para a felicidade dos seus fiéis e para a paz por todo o mundo. Nas manhãs do primeiro do 15º dia de cada mês, os monges se reúnem no salão do Dharma para realizar o ritual Shukushin, não apenas para o imperador, mas também pela paz mundial e pela harmonia de todas as pessoas. Assim, não deveríamos acusar os monges Zen de não fazer preces. A recitação do Dharani, da Grande Compaixão e do Surangama Dharani traz benefícios descritos nos sutras, que não são de forma alguma inferiores aos rituais esotéricos. Também não deveríamos subestimar os benefícios de recitar o Sutra do Diamante, por exemplo, e o Avalokitesvara Sutra. A despeito disso, se há alguma coisa que a recitação desses sutras 3 vezes ao dia não é capaz de realizar, então recitar mais sutras e mantras dharanis não terá utilidade alguma, irá apenas prejudicar a prática da meditação. Ou seja, a pessoa já tem um conjunto de coisas que ela está lendo, que ela está recitando, que ela está acumulando. A pessoa pensa, não está funcionando, eu acho que eu deveria fazer mais. É como se ele dissesse: olha, se o que você está fazendo já não está funcionando, se você adicionar mais coisas, simplesmente não é isso que vai resolver.
Não é isso. É uma outra coisa. Eu acho esse capítulo muito especial, porque é como se ele revisitasse de uma maneira muito direta toda a diversidade que o caminho pode apresentar para nós e também a nossa conexão com esse aspecto direto, né? Eu acho muito interessante esse capítulo. Então, eu pensei que ele já seria suficiente para a gente poder conversar um pouco, até porque o outro capítulo também é super profundo e nos obrigaria a trocar um pouco de tema, né? Então, a gente deixa isso para semana que vem, né? Porque eu acho que aqui já tem conteúdo suficiente, né? Que a gente pode olhar, né? Eu achei maravilhoso o dia que eu descobri isso aqui. É difícil achar um texto que faça uma visão crítica do próprio caminho como ele faz, né? Isso não é muito comum. Não é muito comum. Apontando o aspecto direto, sim, né? É um pouco raro de encontrar. Mas é isso. Queria ouvir vocês também. Eu não acho isso muito diferente do que o Lama vive dizendo, né? Mas é como se a gente achasse agora uma referência bibliográfica para isso, né? O que é muito, muito marcante, assim, né? A gente vê isso por dentro do Zen. Aí faz todo sentido a gente entender por que que o Lama tem a posição que ele tem por dentro do budismo tibetano, por exemplo, né? Por que que o Sebe tem a posição que o Sebe acaba tendo dentro do budismo como um todo, né? É totalmente baseado em algo como esse Mudo Suzuki que está dizendo para nós, né? Totalmente baseado. Oi, Francisco, por favor. Oi, Henrique, tudo bem? Tudo bem, pessoal? Eu acho que aí essa colocação é bastante interessante. Eu vejo que o meio termo, o equilíbrio disso aí, que seria o ideal, né? Porque eu acho que, por exemplo, eu já ouvi, quer dizer, eu não sabia que havia esse lado no Zen, né? Quando eu participei há muitos anos de uma cerimônia, de um retiro com Tokuda, aqui no Espírito Santo, teve algo mais ou menos ritualístico, assim, que eu achei lindo, por sinal. Mas é bem diferente. No caso budista tibetano, é mais puxado para esse lado, né? Ao mesmo tempo, o Zen, ele. Eu lembro que o ritmo, em termos de meditação no Zen, é bem puxado, né? Acordava às 3 horas da manhã para meditar até às 5, às 6, mais ou menos. Depois tinha aquele café da manhã, aquele lanche, né? Um tempo preciso, assim, se você não tivesse terminado, acabou, não pode comer mais. Depois voltava de novo para meditar, entendeu? Então, assim, era aquela coisa puxada. E eu não tinha visto esse lado. Não tinha muita oportunidade de saber das coisas, né? Era um retiro silencioso, não podia falar também. Por outro lado, o budismo tibetano trouxe esse lado, assim, que muitas vezes lembra certas coisas das religiões afro, entendeu? Dá até para umas associações interessantes. Porque no passado também eu andei por aí, né? E eu tive uns contatos bastante interessantes com as religiões afro, onde dá para encontrar algumas coisas que no budismo tibetano tem também, né? Por outro lado, assim, essa questão dos sutras. No Zen, quando você
vai fazer as refeições, antes tem uma recitação de sutra, né? E então é bem mais leve em relação a essa parte. Eu lembro que eu tentei uma vez, durante um retiro, dar uma olhada nos livros que tinham lá, aí Tokuda chegou e deu toca. Nem falou, né? Ele só disse que não podia, mas né? Cortou barato assim. Né? Então, assim, eu acho que o caminho do meio nisso aí também é interessante, né? Que você não fica nem tanto à terra, nem tanto ao mar. É que ele entra aqui um pouco como se fosse um controle de qualidade, né? Então é como se o papel dele fosse recolocar as coisas no eixo, né? Então ele provavelmente estava vendo essa ênfase excessiva na densidade do aspecto ritualístico, do aspecto relativo, né, das coisas. E aí ele estava vendo o foco no aspecto da natureza original, da própria iluminação, com uma luz que vai se apagando devagarinho, ela vai ficando distante, ela vai ficando quase esquecida, né? Pelo brilho que o resto todo acaba assumindo. E aí ele chega um pouco como Manjushri e bota as coisas no lugar de volta, né? Por isso que é muito impactante. Ele é muito direto, ele não mede muito as palavras, né? Ao mesmo tempo, é como se o Zen fosse a tentativa mais heróica, assim, de apresentar o aspecto absoluto de uma forma direta, né? Ele todo de saída, ele já se propusesse a isso, né? Sem rodeios, né? Lá atrás, quando eu estudei, quer dizer, eu fui conhecer o Zen na prática, eu já tinha lido um pouco, né? Eu me tem muito com o Huineng, porque ele que tirou um pouco desse lado, Huineng, ele como se ele tivesse silenciado um pouco o Zen, né? Ele tirou um pouco desse lado, mas sem palavras, né? Eu achei que ele secou um pouco o Zen, ele enxugou, achei muito legal isso. Ele não tinha muitos rodeios, não tinha muito esoterismo no caso de Huineng. Foi isso aí, pá, né? E teve na época dele teve um certo embate assim que as pessoas muitos não gostaram. E não sei Ele foi perseguido, né? exato. E ele botou o pessoal para sentar e era pão, pão, queijo, queijo. Aquela coisa bem seca mesmo. E eu acho que o Tokuda também tinha um pouco disso. Com certeza ele tinha. Tanto é que o Lama pegou isso, né? É. Isso aí. Mas legal, gostei. Gostei muito. Obrigado, Obrigado. Francisco. Oi, Cris. Olá, Henrique. Olá, pessoal. Tudo bem? Boa tarde. Tarde. Só fazer uma colocação sobre algo que eu lembrei. Interessante, né? Eu entendo o que ele quis dizer com o estudo do Dharma, às vezes fica menor, né? Diante dos rituais, mas como ele mesmo traz, né? Tem sua importância, né? E aí eu lembrei que eu li que a Roda da Vida, ela frequentemente em muitos mosteiros, ela é desenhada no portão Do o lado de nome. fora. É, por quê? Porque eles pensam o seguinte: tem muitas pessoas que não sabem ler, tem muitas pessoas que trabalham o dia inteiro no campo. Mas aí, olhando a Roda da Vida, eles têm uma, né, eles têm uma ideia, uma percepção, um insight sobre o Dharma, né? Então, estava falando sobre isso. Então, são aquelas pessoas que não podem ir, trabalham muito, não têm instrução, não têm estudo, e aí elas acabam, mesmo através das imagens, né? As imagens elas têm um poder Com grande, certeza. né? E eu acho que eu entendo isso. Os rituais vêm nesse sentido, né?
E algo que o Lama está sempre, né? Volta e meia ele para, assim, ele fala assim, olha, então vamos falar um pouco, assim, do Buda da medicina. Então, qual a visão que a gente tem que cultivar? E aí ele relembra os votos, né, do Buda da medicina. Mas ainda assim ele tem essa, ele mantém, né, essa prática e é muito compassivo, né, muito bonito também. Mas eu entendo. E aí, na verdade, a minha pergunta é sobre algo bem específico que você falou agora no final. Você falou assim, que nós estamos na última era do Dharma, e eu já perguntei pro Lama sobre o que ele acha do fim do mundo, não sei o quê. E ele meio que falou um pouco sobre isso, mas ainda não tá muito claro para mim. Eu sei, né, que eu não sabia que a gente estava na última era do Dharma. Poxa, agora a pressão aumentou. Eu tô brincando. E aí isso conecta com uma pergunta que me fizeram. Uma pessoa que não é do budismo perguntou assim, tem um Buda atualmente? E aí me pegou totalmente desprevenida. E aí eu trouxe essa questão do conceito de Bodhisattva e Budas. E aí como essa pessoa já foi no Templo de Três Coroas, né? Daí eu falei, olha, eu ouvi no retiro que o Shagidu comentou um dia. Peraí, foi o Shagidu? Foi o Alan Wallace? Agora eu não vou lembrar. Que ele comentou, assim, andando no caminho do meio, falou, será que é aqui que vai surgir o próximo Buda? Dei risada. Daí eu falei assim, mas eu não sei se é verdade, porque eu fico meio com o pé atrás de contar essas histórias que a gente ouve nos retiros, porque no meu primeiro retiro, tinha um rapaz que nunca conversava, que ele cortava as abóboras cabotiã. Aí falaram assim, ah, ele fez um voto de silêncio. Eu achei aquilo o máximo, né? Meu primeiro retiro. Que legal, uau, que incrível. Aí, tipo assim, eu passava por ele e fazia assim, eu sorria, né? Não falava nada pra, né? Não cumprimentava. Daí um dia eu tava passando e tava escuro, tava indo pro templo, e já era noite. Daí ele não ia ver meu sorriso, né? Meu aceno, aí eu falei assim, oi. Aí ele, boa noite. Aí eu fiquei chocada com aquilo. Eu falei assim, ah, seu voto de silêncio acabou? E ele falou assim, que voto de silêncio? Eu falei assim, gente, olha o telefone sem fio. O coitado achando que estava sendo ignorado o retiro todo, porque alguém achou que ele estava fazendo voto de silêncio. E passou aí, ou não sei, né? A pessoa pode ter dito, eu acho que é um voto de silêncio. Chegou a mim como, ah, ele fez um voto de silêncio. Eu achei que o máximo. Falei, uau, no próximo retiro, avidia total. Falei, no próximo retiro, eu quero fazer um voto de silêncio, será que eu consigo? Mas, enfim, resumindo, né? Desculpa aí, gente. Mas são essas histórias, né? Enfim, resumindo, tem um Buda, eu sei do Maitreya, né? O último Buda. O que eu posso falar para as pessoas que elas são muito curiosas a respeito disso? Obrigada, se puder falar um pouquinho desse assunto ainda que saia um pouco do. Pode dizer que todo mundo tem natureza de Buda. Acho que é a melhor saída que tu vai achar. Isso eu falo, Ah, sim. melhor. Todo mundo tem natureza de Buda. Ah. Porque Mas assim. é que esse aspecto da última era do Dharma é um aspecto técnico, né? Tecnicamente se diz que existem 10 eras de existência e declínio do Dharma, né? A primeira, bom, tinha o Buda. Aí depois tinham aqueles que ouviram o Buda. Depois tem aqueles que ouviram dos que ouviram do Buda. Então é como se a gente tivesse num tempo que já se, assim, já se passou tanto tempo, na verdade, que é como se a gente estivesse vendo um ruído, assim, apenas, né? Dessa inspiração e dessa energia original, né? Então, nesse sentido, é como se o aspecto externo do Dharma, né, das imagens, ele fosse perdendo um pouco a força e a própria
O próprio treinamento, ele também, ele não tem necessariamente a mesma intensidade que havia tempos atrás, né? Então aquilo vai enfraquecendo um pouco, né? Mas vocês vão ver no próximo capítulo, né, que é super bonito, que ele vai falar dos praticantes de hoje, no, era da época dele, mas vale para hoje, né? Ele dizendo: qualquer um que despertar a aspiração de aprofundar o caminho, a visão e trazer benefício aos seres, é como se tivesse o mesmo mérito de alguém que tivesse diante do Buda daquele tempo, não tem diferença. Então, é como se a própria degradação do Dharma desaparecesse nesse momento, né? Porque ele coloca ênfase no próprio milagre. Num tempo difícil, surgia a motivação de acordar e fazer a coisa acontecer ali por dentro. É como se a degradação desaparecesse instantaneamente nesse momento, né? Excelente, isso me fez lembrar. O Lama fala bastante às vezes sobre a degradação do Dharma. Ele um dia falou assim, num retiro: ele falou assim, olha, então, eles falavam que era a degradação do Dharma, falar tipo Dharma em tibetano e não em Pali, o sânscrito. Aí ele falou assim: aí hoje, por exemplo, aqui, ninguém aqui fala tibetano, eu tô ensinando Dharma em português. Né? Ele falou assim, ó, aqui nesses armários, e apontou, né, para trás, tem textos em tibetano, nós temos os textos em tibetano. Eles estão ali, mas ninguém consegue ler. Então, assim, eu achei bem interessante isso, né, esse aspecto. Mas, e ao mesmo tempo você tem razão, né? De certa forma, a visão, ela vem nesse... Ela vem para nos conectar a esse tempo, né? Se a gente parar e pensar, o tempo e o espaço, eles são relativos, né? Nesse sentido. Então, o Dharma, ele conecta, né? Passado, presente, futuro, né? Não, verdade. Obrigada, Henrique. Obrigado, Cris. Obrigado. Fala, Márcio. Oi, tem algumas perguntas, não sei por onde começar, mas já vou conectar com as perguntas da Cristina, porque, ou enfim, todos os seres têm natureza búdica, mas esse aspecto do que é iluminação e, enfim, a pessoa se ilumina, se torna Buda também. Apesar de que eu tô lendo, terminei de ler o livro Depois da Iluminação, Lave a Roupa Suja, fala bastante sobre isso, assim, aí é uma coisa que fica meio confusa, assim, porque acontece a iluminação, mas também não acontece nada, mas, a pessoa se ilumina, lembra de vidas passadas, ou lembra da grande natureza, grande rede cósmica, ou o que que é. Segue minha fala, foi meio satírica aqui, eu acho. Mas, enfim, tem um grande mistério. Então, todo mestre iluminado é um Buda, todo que é considerado, que precisa para se considerar iluminado. Também acredito já ter lido que Avalokiteshvara é Buda da compaixão, mas Avalokiteshvara é o Dalai Lama. Então, o Dalai Lama é um Buda. Eu já li também que algumas pessoas, algumas linhas, consideram ele como um Buda no tempo atual. Então, não sei, surgem essas coisas. Mas, enfim, Quando a claro que eu não pessoa sei. entra no Vajrayana, ela faz o voto de ver todos os seres como Budas, né? Ela faz esse voto. E se diz que o próprio progresso na prática, ele está ligado a uma habilidade de progressivamente ver os seres de uma forma mais ampla e mais profunda, né? Então, não tem uma sensação de isolamento, assim, como se a pessoa fosse. Ela fosse se tornando um Buda e fosse se distanciando dos mortais, né? Não é isso. Ela é um olhar progressivamente mais profundo com relação a todos os seres e toda a forma de vida, né? Então, é melhor desmistificar isso, né? Como alguma coisa muito mística mesmo, né? E tornar isso alguma coisa mais ligada à própria ampliação da visão da própria pessoa, né? Então se diz que os méritos eles estão relacionados à própria forma que a pessoa tem de olhar para os outros, né? Ou seja, se a gente olha para alguém como um ser dos infernos, a gente vai colher
dizer, as bênçãos dos infernos daquela relação. Se a gente olha para o ser como um Buda, a gente vai colher os méritos de ver como um Buda, porque é sempre coemergente, né? A questão é que a gente fica procurando uma forma externa, como se fosse separada de nós, e a gente não vai achar. A gente não vai achar. Por isso que se diz que quando se atinge a iluminação, todos os seres atingem a iluminação, porque todos os seres são vistos desse lugar, né? Mas a gente fica vendo de uma forma separada, avulsa, grosseira, né? E não é assim. Não é assim. Entendi. Eu acho que entendi. Acho que realmente é uma coisa a trabalhar, assim. Porque aparentemente seria mais fácil, né? Alguém chega com crachá, Buda, não sabe? Não precisa nem fazer esforço ali, ele já vem com o título, né? Buda. É como se a gente não tivesse nada a ver com aquilo. Mas essa dimensão da coemergência, ela toca tudo, inclusive esse ponto. Então, é uma ampliação do olhar de cada um. Não tem alguém com crachá assim, Buda, né? Só por último, queria fazer um comentário sobre esse aspecto comentado no texto das práticas esotéricas, não sei se eu vou chamar assim, eu acho que no mundo comum é o que mais pega as pessoas, quando você fala de budismo ou qualquer outra cultura oriental, assim, vão lembrar ali do mantra, de sino, bongo, seja o que for. E até, às vezes, quando eu comento com meus pais, mesmo, é uma coisa muito... uma coisa que sempre vem, assim, a questão, tá, mas por que ficar rezando para esse aqui, ficar cantando aquelas musiquinhas lá? Mas tem um aspecto mais profundo, assim, eu não sei explicar exatamente. E até em outros momentos que eu tentei, assim, tipo... convidar alguém para o Dharma ou ir no SEB, assim. Tá tendo isso aqui lá no SEB e tal. Aí tinha um amigo que falou para mim, não, muito obrigado, não sei o quê. Mas se você me der um link de um mantra para ficar ouvindo, assim, acho legal. Então, acho que é interessante como esse aspecto mais enfeitado, né, sempre atrai. E da mesma forma, acaba se conectando de novo com o que é... quando os colegas comentou sobre o desenho da roda da vida, né? É como se fosse uma armadilha ali, né? A pessoa vê aquilo que atrai, até as próprias representações do Buda, ou as tangas, né? Tem um desenho, assim, você vai ver ali, o Buda tem a representação segurando a medicina, você vai investigar cada um daqueles ícones, é uma coisa completamente conceitual, no fundo. A pessoa cai ali, é meio hábil. É bom ter uma listinha de mantras pronta, né? Spotify, YouTube, sempre para mandar. Certeza. Tem que ter isso na manga. É porque a gente, quando pega um ensinamento desses, é como se o caminho desaparecesse para nós, né? Mas ele não tá apagando o caminho. Ele tá só... pum! Ele tá iluminando, chacoalhando o caminho para nós, né? Ele não tá jogando fora. Obrigado. Obrigado. E aí, Tamara? Saudades, hein? Onde é que tu andava? Tá me dando pra ouvir? Tá, já tava dando pra te ouvir. Ai, que bom. Eu tava na casa da minha família. Tava lá fazendo os negócios de trabalho e fiquei mais uma semana com eles. Foi bem bom. Então, gente, oi pra todo mundo. Eu tava morrendo de saudade. Aí, se puder, eu queria comentar umas coisinhas aí que você falou dos rituais, né? E assim, eu gosto bastante, assim, dos rituais, eu acho bonito, assim, é tipo, bem gosto ou não gosto, né? Porque, tipo, eu acho bonito, porque eu acho que, assim, representa um cuidado que as pessoas têm e, tipo, em geral, assim, a impressão que dá para mim é que as pessoas se importam com aquilo, então eu acho bonito ver isso, né? E aí, assim, eu fiquei pensando que os rituais, quando eu faço de forma diferente em algumas situações, assim. Então, por exemplo, quando eu estou sozinha,
Aí eu acho que eu crio várias parafernálias, assim, aquilo que você falou, até fico morrendo de medo de estar degradando o Dharma mesmo. Mas, assim, eu invento um monte de coisa, faço um monte de desenho e tal, mas, assim, ao mesmo tempo que isso pode ser ruim, porque pode degradar ou qualquer coisa assim, é uma forma que eu acho que também me prende, assim, me faz lembrar, me faz achar legal, me dá alegria, e eu gosto, assim, de ficar inventando. E às vezes, assim, também ajuda a automatizar algumas coisas. Eu fico lembrando sempre, eu meio que acabo lembrando, assim. Só que também eu vejo que isso aumenta um pouco a minha identidade, assim, porque aí como isso acaba reforçando essa coisa de estar sempre inventando alguma coisa, que é ruim, né? E também aumenta o meu esforço, porque quando eu não invento, eu acho que eu não fiz direito, aí eu quero inventar. Então, isso é quando eu estou sozinha. Aí, assim, quando eu estou com a sangha, com as pessoas que praticam, com vocês, aí, normalmente, eu acho que eu tento seguir as regras, assim, respeitar o fluxo. Aí, eu, na verdade, assim, eu sinto que eu sigo o fluxo, eu vou na energia da galera, entendeu? Aí a galera faz, eu faço junto. E, assim, eu percebo que eu gosto de imitar quem eu acho que faz bonito. Aí, por exemplo, assim, a Lu, quando ela recita os mantras, ela recita super bonito. Aí eu gosto de tentar fazer igual ela quando eu tô sozinha. Então, isso são coisas, assim. E tem coisas, assim, que eu tenho preferências também, né? Por exemplo, tem alguns mantras que eu gosto de um jeito do cantar. E aí eu não gosto tanto do outro. E aí, assim, que nem agora eu fiquei duas semanas na casa da minha família. E aí lá eu me comporto totalmente diferente. Primeiro, assim, que eu não consigo seguir os rituais direitinho, né? Não dá. Eu tô na casa dos outros. Aí eu fico meio sem graça, assim, sabe? Não tem espaço, tem que achar um espaço apropriado, tem que avisar as pessoas. E aí sempre eu acho que rende menos, assim, que não faz tão bem feito. Mas, e aí, assim, a gente também fica sempre com medo de julgamento e também, que nem o Márcio falou, das perguntas. Às vezes as pessoas perguntam e aí você nem sabe explicar porque você está fazendo aquilo, mas, tipo, para você faz todo sentido. Mas você não consegue explicar aquilo, então parece que é ruim, assim. Então eu percebo essas coisas diferentes, assim, essas formas diferentes de fazer os rituais. Mas, sei lá, pelo menos faz, assim. Também acho que não tem... Que nem eu tava lá na casa dos meus pais, eu tentei fazer alguma coisa cada dia. Mas também se não fizesse, tudo bem, mas parece que perde o rebolado, aí volta, não sabe mais dançar, sabe? É meio que assim, fica meio sem jeito. Aí foi só um comentário. Não sei se tem alguma coisa que possa ser dita sobre isso. Obrigado. Obrigado, que bom que tu segue. Mas você não tem nada para dizer, assim, tipo... É que não tem, né, certo ou errado, mas é assim, não. Não, acho que é assim mesmo. Porque é como se o que ele trouxesse hoje fosse um comentário, a nossa conexão com o caminho, né? Só isso. Eu, Tamara... Por favor, Bruno. Não sei se a Tamara terminou, desculpa. Eu só ia complementar que essa coisa do... Querer um certo ou errado, entendeu? Querer que alguém passe a mão na tua cabeça e fale, não, tá bonitinho, assim mesmo. Ou não, tá errado, você tem que fazer de outra forma. Mas é só tendências. Mas eu vivi uma coisa muito parecida que você falou, Tamara. Também fiquei passeando um tempo agora, uns meses, indo em família e amigos. Foi uns 2 meses, 3 meses. No começo eu tinha coragem de dizer que eu era budista, daí depois, como já não tinha mais nenhum adereço, assim, falei, ah, acho que não é bem assim, sabe? Então, um pouco assim, às vezes parece que esses atributos, assim, né, desse tipo de rotina, essas coisas, assim, elas formam a identidade, né? E foi um pouco que eu entendi, assim, do texto, que ele estava fazendo uma renúncia da renúncia já. Porque os monges já renunciaram às coisas mundanas, né? Então, a princípio, eles já estavam no fluxo, assim. Aí o texto vem para convidar a fazer uma renúncia desses próprios adereços, né? Dessas próprias... do materialismo espiritual em si, né? Eu entendi um pouco isso, assim, que ele vem com uma renúncia do materialismo espiritual, assim, desses...
dessas identificações que a gente vai colocando e vai se apoiando um tempo, né? Mas acho bonito que no final ele também não descarta, né? Do mesmo modo como entendo a renúncia, assim, ele não é um abandono do mundo, né? Não é um abandono de tomar Coca-Cola, né? Não tem problema com isso. Mas é uma renúncia, né? É, tá além do desejo, do apego disso, né? É. É que é um controle de qualidade, né? Então a gente vem vindo no caminho, o caminho vai fazendo sentido, a gente tá bem, ajuda aqui, ajuda ali, mas é como se a gente pudesse facilmente entrar dentro de algo que daqui a pouco a gente se esquece, né? O que que a gente tá aqui, para onde é que a gente tá indo e o aspecto último, onde é que tá, né? Então ele vem mexer justamente com a conexão com o caminho, né? Com a identificação com o caminho e assim por diante. E ele diz isso de uma forma direta, né? Mas é o que o Bruno falou, ele não abandona o caminho, ele diz para, ele não diz em nenhum momento parem de recitar os mantras e parem de ler os sutras, né? Ele não diz isso. Mas ele vem chacoalhar, esse é o trabalho dele, chacoalhar. É muito importante a gente ouvir isso, é muito raro, né? Porque do contrário a gente pode perder tempo. Isso é uma compaixão irada que ele está manifestando, né? A gente precisa disso. Precisa disso. Só um comentáriozinho rápido. É, tu comentou que antigamente, assim, nessa antes, né? As pessoas escutavam budismo e assim para uma árvore meditar e tal. Eu digo, gente, a gente mal sai do estudo, já desliga. Quando eu abro o WhatsApp, já vejo a mensagem do grupo, aí do grupo já escorrega para o Instagram, do Instagram. Digo, gente, a gente tem que estar o tempo todo tomando aquele controle de tipo, aonde que minha mente está sendo arrastada, as setas que ela está sendo criada. Eu digo, gente, ai, que maravilhoso seria se desse para toda hora estar tá indo só para debaixo de uma árvore, contemplar os ensinamentos. Mas é como se ele estivesse dizendo, não é muito fácil só ficar debaixo de uma árvore, porque a pessoa fica debaixo de uma árvore, ah, tá bem, estou aqui debaixo da árvore, mas quem sabe se tivesse não sei o quê? Aí a gente facilmente inventa um puxadinho, inventa alguma coisa para fazer ali. Não, quem sabe eu não tenho um intervalinho que eu começo a fazer não sei o quê. Aí a gente começa a criar um samsara qualquer ali. Então ele está dando esse toque, né? Está bem. Obrigado, gente. Acho que a gente vai parar nesse ponto aqui. E a gente vai fazer a dedicação. Que os méritos deste encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres de todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. Que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente e que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Quem lup cho sum ring lu che zan lin sa sum cha pa pel dro ju cho sum nam adam idra do sung de shu.